Olá, muito bom dia, sejam bem-vindos ao meu canal. Como podem ver, o pessoal quando leva com bebês no cabedal até dança um malhão como ninguém dançou. Mas não, este vídeo era com o intuito de usar as artes ninja, arte ninjutsu no Airsoft. Será que resulta andar de katana? Será que se consegue chegar tão perto do pessoal para tentar fazer uma stealth kill? Será que é possível? Não sei. Mas será que estas técnicas são adequadas para o Airsoft? Será que não? Vamos já ver. Ora, vou-vos mostrar algumas partes. Resumidamente, não gosto de meter vídeos assim muito grandes do início ao fim do jogo. Gosto só de meter as partes em que eu mato alguém. Para ser rápido o vídeo e também para não ser secante para quem está a ver o vídeo. Prontos, vamos ficar aqui com as imagens aqui, resumidamente do que aconteceu. Eu estava à espera que viesse ao meu encontro. Ah! Então, viraste-me costas! Viraste-me costas! Eu não mato ninguém de katana, cara. Não consigo matar ninguém de katana, foda-se. Quase matava os... Foda-se, vou foder de katana, cara. Não consigo. Oh.
caralho. Estaba así, ó. Ai, que susto! Até também morreste? Morreram os dois? Oh. Caralho! Falhaste! E assim termina este vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, coloquem um like, partilhem, subscrevam. Vejam os meus outros vídeos. Pronto, este campo onde eu joguei é o Central Strike Arena. Fica na zona de Vagos. Quem quiser jogar neste campo é só entrar em contacto com a loja da Central Strike. Muito obrigado, pessoal. Até uma próxima. Tudo bom para vocês.